Deixa eu esperar. Espero que as pessoas boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. Vamos esperar mais um pouquinho, né? As pessoas estão chegando, né? Praticamente deu 7h30 agora, né? Vamos esperar. Boa noite a todos aqueles que estão me cumprimentando, né? Para não ser injusto com ninguém, esquecer de falar alguém, não vou falar o nome de ninguém, mas muito boa noite a todos. Obrigado, Rosa. Estou vendo aqui você desejando aí para mim uma boa live. Muito obrigado, minha irmã. Obrigado a todos também pelas vibrações. Alguns amigos colocando aqui também, desejando que seja realmente uma ótima noite para todos nós, né? Boa noite, Lúcia. Boa noite. Boa noite, Dona Judite. Um especial abraço. Bom, vamos lá então, meus amigos. Vamos aos avisos da semana. Espero que vocês estejam me escutando bem. Se caso tiver o som muito baixo, vocês me dão aí um toque, né? Mas vamos aos avisos da semana aí, do dia 12, na data de hoje, até dia 18 do 10, né? Primeiramente, pessoal, vamos divulgar entre os nossos contatos as nossas lives que acontecem diariamente. Segunda às sextas-feiras, às 19h30. Terça-feira, às 14 horas. Sábado e domingo às 10. Então vamos divulgar, né? É importante que a gente faça esse serviço, não é? Todos nós temos um compromisso com o Evangelho de Jesus que precisa romper barreiras. Vamos pôr em prática o Evangelho sem fronteiras. Uma palavra de amor pode salvar vida. Participe, divulgue, junte-se a nós. E se você é trabalhador ou aluno, tem um convite especial. Participe de nossos estudos virtuais. É muito importante a presença de nós, até para ter a palavrinha mágica, né? Achar conhecimento, habilidade e atitude. E a nossa doutrina, ela prima muito pelo conhecimento, então é muito importante que todos nós participemos. Fazemos também um convite que você que é pai, você que é mãe, saiba que nossa casa oferece aulas virtuais de evangelização infantil. Tem também aulas para pré-mocidade e os encontros da GECAL, que é o nosso grupo de jovens. A equipe de evangelizadores se desdobra em preparar conteúdos na linguagem acessível a cada faixa etária. Essas aulas acontecem aos sábados, das 9 às 10 da manhã. E se você tem interesse em que seu filho participe, ou se você quer fazer parte do GECAL, entre no Facebook do Evangeluz e lá você vai encontrar todas as instruções. Estamos mantendo plantões no nosso Caminho da Luz também para a retirada dos livros do Clube do Livro, de segunda às sextas-feiras, das 9 às 17 horas e aos sábados, das 9 às 15 horas. Leve seus comprovantes ou, se preferirem, acerte na hora. Nesse plantão você poderá ainda acertar boletos de contribuição, tornar-se sócio do clube ou tornar-se associado das nossas obras sociais, ou também adquirir a nossa linda camiseta comemorativa dos 45 anos da nossa casa. Deixa eu levantar aqui. Tá aqui, ó. Não olhem a barriga, pelo amor de Deus.
Mas está aqui os 45 anos da nossa casa. E mais uma vez gostaria aqui de antemão agradecer os nossos colegas trabalhadores da nossa live, da nossa festa no último domingo. Foi muito legal, foi muito bom. Apesar de todos os perrengues que às vezes a internet nos causa, mas foi maravilhoso, né? O comprometimento de vocês. Então aqui me faço, realmente acho que com as palavras de todo mundo, agradecer mais uma vez. Foi muito importante e muito bacana, né? São 45 anos de luta, são 45 anos de evangelização. E a gente se sente muito, eu me sinto muito honrado em fazer parte dessa casa e creio que todos aqui que convergem junto comigo também se sentem muito honrados. Então foi realmente muito bacana. Ainda dá tempo também, pessoal, de a gente vestir essa nossa camisa. As máscaras com logo acabaram, mas já estão providenciando mais. Fique de olho que em breve teremos novidade. Essa semana temos mais uma notícia muito legal. A partir de quarta-feira, dia 14 de outubro, a nossa livraria estará aberta também para quem quiser ir comprar seus livros. Olha que bacana! Vamos reabrir com todos os protocolos de segurança e higiene, por hora ainda somente de segunda e sexta-feira. A sexta-feira. Sempre lembrando que é uma oportunidade de ir ao centro e sentir a energia da nossa casa. Fique atento, se você tem itens legais como eletrodomésticos, eletroeletrônicos, utensílios de cozinha, roupas e calçados masculinos, femininos e infantis, sempre em bom estado, e quiser fazer doações para o Mercalá, leve lá no Caminho da Luz durante os plantões de segunda a sábado. Não recebemos, pessoal, móveis, mas esperamos sua colaboração para que na reabertura estejamos preparados com as coisas que você tiver doado. Retomamos também a campanha de arrecadação de alimentos e itens de higiene e limpeza para os nossos abrigos. Veja nas nossas redes sociais as necessidades do momento. Lembrando que essa ajuda faz uma grande, enorme diferença nas nossas unidades. Se você puder nos doar alguns itens, leve à rua Managé, número 78, das 10 às 14 horas. Novamente. Se você puder nos ajudar, leve os itens na rua Managé, número 78, das 10 às 14 horas, de segunda a sexta-feira. Nas nossas redes sociais também estão disponíveis os nossos dados bancários para quem puder fazer doações. Sempre lembrando, pedimos de identificar o depósito para o nosso controle administrativo, ok? Pessoal, vou fazer agora um convite a uma grande companheira nossa e é uma surpresa. Vamos ver aqui se eu consigo convidá-la para que ela possa, na realidade, fazer a prece inicial. Só um momentinho, por favor, que eu vou chamá-la aqui. Quali? Ela me responde, se ela entra. Boa noite, Nancy. Boa noite, Marcelo. Tudo bem? Você consegue me ver? Consigo sim. Tá tudo bem? Pelo menos tudo jóia. Tá conseguindo me ouvir direitinho? Graças a Deus, sim, tá tudo jóia. Tô Que conseguindo você ótimo. bem, tá bacana. É um Que prazer bom. recebê-la. Vamos com saudade. Prazer. Prazer é todo meu. Saudade muito grande da casa, né? Beleza. Puxa vida. Faz falta, né, Nancy? Faz falta, não faz? Faz. Muita, muita. A gente pensa que não, mas quando a gente se vê sem, é aí que a gente realmente começa a dar um valor maior, né? E aí a saudade Com aperta no coração, certeza. né? A gente fica assim, aquela vontade de estar junto, de abraçar e por aí vai, né? Verdade. Assim. Mas graças a Deus que nós temos a tecnologia, né? Deus permitiu que a gente utilize a tecnologia para a gente poder se reunir, né? Sim, ela está no Graças a nosso Deus. lado, né? Graças a Deus, é Sim. isso mesmo. Nancy, eu vou colocar uma música e aí você já faz a prece inicial para nós, ok? Tá ótimo. Boa noite, amigos. Convido a todos aí a escutarem a música, por favor.
minhas andores. Rogai por nós, os pecadores. Abençoai estas terras morenas, seus rios, seus campos e as noites serenas. Abençoai as cascadas e as borboletas que enfeitam as bandas. Ave Maria, cremos em vós, Virgem Maria, rogai por nós. Ouvi as preces, murmúrios de luz, que aos céus acendem ao vento luz. Conduz a voz, Virgem Maria, rogai por nós. Céus acendem ao vento conduz, conduz a voz, Virgem Maria, rogai por nós. É com você, Nancy. Vamos para a prece de abertura, então. Vamos agradecer a Deus, nosso Pai, pelo dom da vida, pela oportunidade de comunhão com os espíritos de luz, com a Caminho da Luz, nossa casa espírita e com os nossos companheiros queridos. Pedimos que possamos assimilar e compreender o ensinamento que vamos receber e aplicá-lo em todos os dias da nossa existência. Que façamos o Evangelho de Jesus presente em todos os nossos atos, no nosso dia a dia. Esteja conosco, Jesus, agora e sempre. Marcelo, graças agora é com você. Graças a Deus. Nancy, você quer ficar? Eu, na realidade, convido você depois para você retornar. Eu volto depois. Beleza, então. Muito obrigado, Nancy, por enquanto. A gente se vê daqui a pouco. Boa live. Obrigado, obrigado. Sim, sim. Bom, vamos lá, pessoal. É, primeiramente, eu não poderia hoje, na data, né, de Mãe Maria, de não colocar essa música, né? E num grupo nosso, da nossa casa, a gente foi brindado hoje na manhã, que uma companheira colocou também na voz da Fafá de Belém. E essa música nos diz tanto, né? Nesse momento, nesse Brasil intenso que nós vivemos, como todo mundo, cheio de preocupações, mas que essa mãe amorosa, que sempre está junto de nós, que ela possa nos abençoar, nos guiar, mas que, acima de tudo, Mãe Maria possa nos acalentar junto ao seu coração. Como toda mãe, que eu falo que o amor de mãe é o mais que se aproxima do amor do Pai da vida. É Ele que nos dá sempre o aconchego. É Ele que faz, quando a gente passa por algumas tribulações, acreditar que sempre teremos uma pessoa a nos ajudar. E quem tem sua mãe aqui encarnada ainda, ou quem tem sua mãe na pátria espiritual, mas tem Mãe Maria, tem tudo, né? É aquela que nos dá força, coragem e, acima de tudo, a dignidade de sermos chamados filhos de Deus Pai. Esse é, acho que é um dos maiores presentes que o Pai da vida nos deu, né? Desculpe pela emoção, mas falar sobre mãe é sempre assim, pelo menos para mim, que tenho um respeito
muito grande por essas mulheres a quem o Pai da Vida brindou a grande oportunidade de serem chamadas mães. Vamos lá? Hoje nós vamos falar um pouco sobre como nós, indivíduos, podemos aumentar a influência dos obsessores ou como podemos fazer para que essa influência diminua ou não. Mas primeiramente a gente precisa, para poder falar um pouquinho sobre isso, voltar a alguns conceitos básicos, né? O que vem a ser obsessão, né? O que é isso de fato, né? Então, a gente vai aqui fazer o recorte no pensamento da doutrina espírita, né? Falar um pouco mais sobre essa questão para a gente chegar e finalizar a nossa linha de raciocínio. Então, o que é a obsessão para nós espíritas, se a gente pode assim definir? É uma ação persistente ou domínio que alguns espíritos logram adquirir sobre certas pessoas. Quem são essas certas pessoas, se não nós? É praticada normalmente pelos espíritos inferiores, ou seja, aqueles irmãos que ainda necessitam de um pouco mais de entendimento, de um pouco mais de luz. Por quê? Porque normalmente são esses espíritos que procuram dominar as outras pessoas, né? Normalmente não, com certeza, um espírito de luz, ele na realidade vem sempre a nos ajudar e não exercer uma influência para que a gente possa ser dominado por eles, né? É muito pelo contrário. Então, os nossos amigos, ainda que não estão efetivamente totalmente voltados ao bem, é que normalmente acabam tendo essa grande influência sobre nós, né? E aí, a obsessão, senhores, elas apresenta caracteres muito diversos, desde a simples influência moral, né, que normalmente elas são imperceptíveis, né, são apenas com alguns pequenos sinais exteriores, até a perturbação completa do organismo e das faculdades mentais. E isso a gente realmente tem lá no Livro dos Espíritos, no capítulo 23, da pergunta 237 a 241, uma vasta reflexão sobre esses detalhes. E brinda-nos muito, né, nos traz um conhecimento de fato do que vem a ser e de que forma efetivamente isso ocorre, né? Lembrando mais uma vez, como eu disse agora no começo, que uma característica mais distintiva é efetivamente nos espíritos que não gosto de chamar espíritos maus, né? Mas espíritos de pouco conhecimento da luz. E normalmente ela sempre é uma imposição, ou seja, esse amigo espiritual sempre quer impor, sempre quer dominar. Eles normalmente vão dando ordens e querem ser, de toda maneira, serem obedecidos. Como eu disse, os bons nunca se impõem, eles dão conselhos, normalmente, e se não atendidos, retiram-se, porque há algo chamado livre-arbítrio em nós, que nós é que fazemos essa escolha. Mas aí, como nós estamos, de uma certa forma, numa vibração muito mais para esses nossos irmãos, que estão da mesma forma que nós, em processo de burilamento, se assim posso dizer, de processo de conhecimento, a gente de uma certa forma se não é que se energiza, mas tem uma influência muito mais perceptível, conseguimos sentir muito mais influenciados por eles do que pelos nossos irmãos superiores, né? Mas de fato e de direito, a gente devia a todo momento estar preocupado, sempre em buscar a dignidade dos irmãos espirituais superiores a nós, né? Aí, daí, claro, né, senhores, a gente sabe que resulta aquela impressão que os maus espíritos nos influenciam, e é sempre uma sensação penosa, fatigante e muitas vezes desagradável, né? A gente realmente não se sente tão bem, né? Mas a pergunta-chave é: mas o que que causa essa obsessão, né? Quais seriam os princípios, né? E a gente poderia aqui fazer algumas ponderações, né? Do mesmo modo que as doenças resultam das imperfeições físicas, que tornam o corpo acessível
as influências perniciosas exteriores da doença, a obsessão é sempre também um resultado de imperfeição moral, que dá acesso ao mau espírito. Ou seja, esse irmão só consegue se aproximar de nós através da nossa, o quê? Da nossa abertura, né? Nós acabamos dando brechas, a nossa imperfeição moral, de uma certa forma, acaba sendo uma facilidade para esse amigo se aproximar de nós. E aí ele vai, na realidade, nos influenciar. E aí a gente pode também fazer delinear a obsessão em alguns graus, né? A gente vai tratar aqui de três apenas, né? A gente poderia falar da obsessão simples, né? Que é aquela ação inoportuna, desagradável, em que um espírito se agarra à pessoa com tenacidade, causando-lhe mal-estar generalizado. Sabe aquele pensamento que de vez em quando vem e que você fala, meu, não é possível que eu esteja pensando isso. Isso não me, e normalmente nós falamos assim, inconscientemente. Isso não me pertence. E realmente não pertence a nós, né? E aí podemos aqui falar de vários tipos de pensamentos, inoportunos, inadequados, exemplos que nós poderíamos dizer, até pensamentos de maledicência, pensamentos de julgamento do outro. E normalmente a pergunta que a gente deve sempre fazer é: mas quem nos deu a prerrogativa de julgar o outro? Quem foi que nos colocou a prerrogativa de apontar o dedo por outro, no outro, né? Através dos seus defeitos, quando nós deveríamos olhar sempre e procurarmos primeiro em nós essas atitudes, para depois, quem sabe, alertar os nossos irmãos, né? E aí, talvez, através dessa brecha que começa simples, os nossos irmãos menos esclarecidos vão se aproximando de nós, vão fazendo uma influência, vão nos dando pensamentos que não nos pertencem, e a gente vai dando corda, né, para esses irmãos, para esses pensamentos, e quando a gente vê, a gente está praticamente muito envolvido. Outro tipo é a fascinação. Aí já é algo um pouquinho mais complexo. E a gente pode aqui definir como uma ilusão produzida diretamente na nossa mente, né, na mente nossa. Ideias fixas, imagens hipnotizantes, mágoas, fantasias. E nessa situação, gente, o obsessor, ele é bem ardiloso, né? Ele simula uma falsa virtude em nossos pensamentos. O obsidiado, ou seja, nós mesmos acabamos nos confundindo em muito nesses sentimentos. E normalmente, se nós formos alertados por alguns companheiros nossos, nós diremos que eles estão errados, que não há nada de errado em nossas atitudes e em nossos pensamentos. Ou pior, nós simplesmente interiorizamos esses sentimentos, estamos de tal forma fascinados e não conseguimos expor isso para fora, que eu acho que essa aqui é a pior situação, quando você não consegue de forma nenhuma colocar isso à mostra, né? E mesmo que você tenha uma pessoa do lado, você não aceita a opinião dela dizer que você está passando por um processo complicado, que as suas atitudes não estão adequadas àquilo que realmente você vinha fazendo até o momento atrás. Ou que as suas atitudes demonstram que você está, com uma palavra mesmo, fascinado no sentido negativo em um ato, em uma condução, em um pensamento. E isso acaba nos atrapalhando demais na nossa vida, né? E aí nós temos a terceira, que seria a subjugação. A subjugação, senhores, nada mais é que uma constrição do moral ou física, que paralisa a vontade do que sofre e o faz agir a seu mau grado. Ou seja, já não é ele que age,
e sim um irmão, na realidade, menos esclarecido, e toma praticamente todas as atitudes por este indivíduo. Claro que nós sabemos que são graças ao bom Deus, são poucas vezes que isso acontece, até porque normalmente sempre há a espiritualidade maior a nos ajudar, a sempre existe um irmão que nos levará a tentar compreender, a modificar a nossa atitude. Então é importante que a gente nunca perca a oração, que vai nos ajudar e muito nessa questão, né? Para que a gente possa efetivamente estar sempre preocupado em ajudar o outro, em nos ajudar a, de repente, lá quando a gente vir aquele pensamento que não nos pertence, literalmente, a gente começar simplesmente já deixar ali ele de lado, né? E aí, a obsessão, ela tem algumas características. Quais características e por que que ela existe de fato aqui no nosso mundo, né? Nós sabemos que os espíritos que não estão totalmente voltados ao bem, eles populam, ou seja, aqui a gama desses nossos irmãos na Terra é muito grande, em virtude normalmente do quê? Da inferioridade moral dos nossos habitantes, né? E aí a ação malfazeja que eles desenvolvem faz parte dos flagelos que a humanidade se vê a braços neste mundo e se vê à mercê. E por que se vê à mercê? Porque ainda somos o quê? Um mundo de provas e expiações. Somos um mundo onde temos que passar por um burilamento da nossa alma, do nosso espírito. E normalmente seremos efetivamente colocados à prova, né? Para quê? Para que saiamos dessa escola, né, melhores do que aqui adentramos. E aí nós somos influenciados a todo o momento, né? Não podemos esquecer nunca, e aí vocês me dão liberdade de abrir aqui o Livro dos Espíritos, que na pergunta 459 está lá: os espíritos influem sobre os nossos pensamentos e as nossas ações? E a resposta, ela é muito interessante. Nesse sentido, a influência é maior do que supondes, porque muito frequentemente são eles que vos dirigem. Ou seja, nós temos que ter a preocupação em relação à questão dos nossos pensamentos. É muito importante. Para quê? Para que não sejamos influenciados, né? Então, a obsessão, como as enfermidades e todas as tribulações da vida, deve ser considerada, como aqui eu falei, uma prova ou uma expiação. E como tal, aceita e, na realidade, temos que colocar sempre em vistas melhorar através dela. Simplesmente estarmos sempre preocupados em fazer com que os nossos conceitos, aquilo que nós pensamos, aquilo que normalmente também agimos, possa efetivamente mudar essa situação, né? E eu fico imaginando quão é difícil para todos nós, né? Às vezes estamos tão enraizados a picuinhas, né, em relação ao outro, aos nossos irmãos, né? E assim por diante, e acabamos esquecendo de fazer aquilo que é mais importante, que é efetivamente pegar e colocar em prática aquilo de mais salutar que nós temos, que é a vida que o Pai nos coloca, né? A opção por fazer o bem, né? A opção por nos ligarmos a um lado ou ao outro, o livre-arbítrio, né? E este sempre estará a nosso favor. Ninguém poderá dizer que não estará. Sempre a espiritualidade maior nos coloca que nós somos responsáveis pelos nossos atos e pelas nossas escolhas. Então, será que não está no momento de nós fazermos as escolhas corretas, a irmos efetivamente pelo caminho reto, pelo caminho do Evangelho, pelo caminho salutar de viver positivamente com os outros, com os nossos irmãos e assim por diante, né? E aí é claro, né? Aqui a gente pode falar que há fatores que predispõem, infelizmente,
a influência desses nossos irmãos menos esclarecidos. E quais são essas tendências? Tendências instintivas, não salutares, imperfeições morais, e aqui podemos dizer a maledicência, o egoísmo, o orgulho, a vaidade, que mais? E tantas outras coisas, né? Esses sentimentos aqui que eu coloquei são sentimentos que fazem parte do nosso dia a dia ainda, né? Não estamos livres deles, sentimos ainda, mas nós devemos lutar contra eles, perdão, a todo momento, né? Nós temos também a estrutura psicológica da pessoa, que às vezes é mais suscetíveis. Se ela é suscetível, às vezes, à influência de um encarnado, por que ela não seria também suscetível à influência de um desencarnado? Isso a gente tem que levar em consideração. A gente tem que levar em consideração também a educação familiar desse indivíduo. Nós também temos que levar a influência do meio ao qual ele se insere, porque isto também ajudará em muito, não só aos amigos espirituais que estão desencarnados, mas também aos encarnados. Nós nunca podemos deixar de acreditar que o meio tem uma significativa influência sobre o indivíduo, né? Claro que o indivíduo, ele é dono de si, mas a influência do meio realmente acaba causando uma certa influência significativa nesses nossos irmãos, né? E a nós mesmos, né? Todos os dias nós devemos nos perguntar: a quanto andas a minha vida? A quanto andas o meu pensamento, né? Qual é a medida que eu estou fazendo preventiva para evitar a obsessão? Não sei se vocês estão lembrados, alguns dos meus amigos que mais ou menos são da minha idade, vão lembrar que em certos desenhos, né, sempre existia a figura do lado, acho que era do pica-pau, se não me engano, ou do urso, eu não lembro exatamente, vocês me dão a liberdade da gente aqui falar um pouquinho, refrescar um pouquinho, que tinha o anjo do lado direito, o anjo bom, e do lado esquerdo aqui, o anjinho mau, né? Ou seja, o demoniozinho, né? E ele ficava a influenciar, né? A pergunta é: a quem eu vou dar ouvido? Ao anjo? Ou é esse irmão, na realidade, que está me dando um conselho que, na realidade, eu não deveria seguir? Quem é que decide? Somos nós. Então, aí vem efetivamente o nosso grande poder de fato. Somos nós que vamos alimentar este monstro ou alimentar, ao contrário, este anjo. E que monstro é esse? E que anjo é esse, se não nós mesmos? Não é outro. Ele simplesmente influenciou, mas ele influenciou algo que já pré-existia em nós. Nós todos somos formados por luz e trevas. Mas quem eu alimento? Quem eu quero alimentar mais? Eu quero ser um ser completo de luz, imperfeita, claro, ainda, mas eu quero, na realidade, desejar mais o bem ao outro, eu quero desejar mais coisas positivas da minha vida, ou eu quero, na realidade, ainda me arraigar às coisas negativas do eu, do orgulho, da vaidade, da prepotência, da maledicência e outras tantas coisas que nós normalmente nos enraigamos. E olha só, é difícil para todo mundo se desfazer dessas situações, né? É muito complicado, gradativamente, a gente pensar: ah, eu vou me modificar. Mas a modificação, ela é realmente muito difícil, né? Porque ela dá uma coisa que a dona Marlene sempre falava, enquanto nós espíritas: ser espírita dá trabalho, ser cristão dá trabalho, ser um homem de bem e homem aqui enquanto sociedade dá trabalho,
né? E para isso, a gente tem que ter a certeza que nós temos que nos modificar de dentro para fora e não de fora para dentro, né? Somos nós que somos responsáveis por isso. E nós é que devemos nos ter efetivamente como ditames da nossa conduta, não é? Então, a gente aqui pode pensar um pouco mais, né? Quais as medidas preventivas, então, que eu devo tomar em relação à questão de não dar tanto ouvidos a esses nossos irmãos menos esclarecidos? É fazer aos outros o que a gente quer que faça, que os outros façam com a gente. Ou seja, fazer o bem e não o mal. Neste princípio, né, meus amigos, a gente encontra o homem uma regra universal de proceder, mesmo para suas menores ações. E olha como é difícil, né? A gente todo dia, quando a gente se vê, a gente cai. Mas olha só que barato. O pai da vida fala assim: não tem problema, filho, pode cair, eu te levanto. E ele nos levanta. E ele faz com que a gente, na realidade, se reerga. Através dos nossos próprios defeitos, que são muitos ainda, mas ele fala: eu acredito em ti. Se não acreditasse, não teria te criado. E te criei porque sei da sua capacidade, sei daquilo que você é capaz de ser, um ser de espírito, um ser de luz, um ser amável, um ser que consegue amar os outros incondicionalmente, um ser que consegue perdoar acima de tudo, não só aos seus devedores, mas a si mesmo pelas suas imperfeições. Esse Pai nos convida e nos dá isso de presente, né? A prática do amor, meus irmãos, que acima de tudo é serviço aos semelhantes. Isso a gente realmente tem que estar sempre pondo em prática, sempre na realidade nos preocupando. Sempre colocando-nos como premissa primeira, para quê? Para que a gente efetivamente lute contra nós mesmos. Porque esta é a grande questão. Para não sermos influenciados, principalmente negativamente, nós devemos fazer essa luta conosco, né? Através do quê? Através da nossa reforma íntima. Ela é mais do que necessária, ela é mais do que urgente. Tanto se tem falado em todo momento, em todos os evangelhos que a gente possa ouvir, a tão almejada reforma íntima, parte de quem? Parte de nós. Somos nós que devemos efetivamente colocar ela em prática e não esperar que o outro faça isso por nós. Nós não teremos isso. Somos nós, indivíduos imperfeitos, mas que começamos como primeiro passo a nossa reforma íntima. Conhecimento. O conhecimento é a liberdade, né? Conhecimento nos dá uma vantagem e um poder inimaginável, poder de ajudar ao outro e de se ajudar. O conhecimento é algo intrínseco ao ser humano, mas normalmente nós, talvez ainda por sermos crianças espirituais, sempre estamos deixando o conhecimento de lado, né? Ah, hoje não, hoje eu estou cansado, talvez amanhã, né? E este amanhã vai indo, vai indo, vai indo e ele nunca chega, né? O que também nos ajudará em muito e sempre nos ajuda a todo momento. Em relação à questão de não darmos tanta guarida às influências negativas, é aquilo que nós bem sabemos, assistência espiritual na casa espírita e no nosso lar. Essa é a nossa armadura, é o que nos torna efetivamente grandes, mas não grandes no sentido de orgulho, grandes no sentido de termos em nós algo que nos proteja. E assistência espiritual através do quê? Através da nossa prece, através da nossa água fluidificada. Nesse exato momento, nós não podemos, na realidade, ter o passe espiritual in loco,
mas as nossas lives, as nossas vibrações nos ajudam e muito nessa questão. O evangelho do lar é primordial para nos afastar dos maus pensamentos, para afastarmos daquelas sensações desagradáveis que normalmente a influência dos encarnados, a influência dessa situação a qual nós estamos passando, a pandemia. Quem de nós, em determinados momentos do nosso dia a dia, não nos sentimos desgarrados, não nos sentimos desenergizados, não nos sentimos cansados? E qual é o antídoto, senão o Evangelho no lar? Senão essa grande ferramenta, senão essa grande, como eu gosto de chamar, receita de bolo, que nos ajuda e muito a nossa situação, que nos ajuda e muito em todos os momentos, e até mesmo as nossas lives diárias. Quem de nós, assistindo a esses nossos amigos aqui, que nos têm brindado com todos os seus conhecimentos, que de repente aquela live, a gente fala assim: poxa vida, isso aí acho que foi para mim, né? Quando a Cláudia Midon, quando a Rosa, quando a Lúcia, quando a Cris, quando a Virgínia e tantos outros, o Sérgio, quem mais aqui que eu poderia citar para não ser injusto, tantos outros colegas, né, que nos brindam diariamente aqui com as suas lives, com as suas colocações, o Valdomiro e aí por aí vai. Meu, isso nos ajuda de tal forma a sermos mais positivos, perdão, a sermos mais tolerantes, a sermos nos colocarmos no lugar do outro. Olha só, se colocar no lugar do outro, a tão famigerada empatia, de entender o outro, as suas limitações, porque quando eu entendo o outro, eu começo a entender a mim, a conhecer as minhas limitações. E acima de tudo, o que nos ajudará e muito é o serviço ao semelhante. Ele nos brindará de todas as formas e exercer o bem não tem coisa melhor. Ajudar o próximo é remédio para tudo. Nós aqui no começo, estávamos aqui nos avisos, falando de ajudar a quem? Ao próximo. E olha só, quando nós ajudamos esse próximo, mais uma vez sendo repetitivo, somos nós que somos ajudados. Esse sentimento de alegria, esse sentimento de pertencimento, essa paz de espírito, o que nos traz paz de espírito? E aí aqui estão os colegas colocando as pessoas que de repente esqueci de falar das lives, né? Dona Joana, Silvinha, Soraya, Cidinha, a Marleide, a Marlene, perdão, Irismar, tantas pessoas maravilhosas que nos têm ajudado e tanto, né? E me perdoem aquelas que de repente eu aqui esqueci, mas todas dentro do nosso coração são esses irmãos que vão nos fortalecer e nos fortalecem diariamente, para que a gente possa efetivamente sermos melhores. Que horas são, filha? Só para mim não me perder aqui, dá licença. 8h15, senão eu vou aqui falando, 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 né? E a gente, na realidade, tem um tempo também. Então, meus amigos, claro que nós podemos, na realidade, aumentar a influência, seja do lado positivo, ou seja do lado negativo. Somos nós que fazemos essas escolhas. Peçamos a Deus que a todo momento nós consigamos escolher o lado bom da história, que possamos escolher efetivamente escutar os bons espíritos, que possamos efetivamente não dar margem às más influências. E nós estamos cercados no nosso dia a dia de más influências, mas a escolha, senhores, ela é nossa, ela não é do outro, ela só é somente tão somente nossa, né? Somos nós que, na realidade, devemos fazer com que essas atitudes, elas não vão aumentando e que nós vamos, de um determinado momento, nos arrepender dela, né?
Para isso, senhores, há algo que se faz necessário, que é a questão do autoconhecimento, né? Quando nós falamos de autoconhecimento, ele nos ajuda em muito nessas questões. E aí, vocês vão me dar licença de eu dar uma lidinha em relação à questão, mais uma vez, que o grande amigo Emmanuel nos coloca em relação a essa questão do autoconhecimento. Ele nos brinda com as seguintes observações. Devemos observar mais com atenção o teor dos pensamentos que usualmente emitimos. Analisar a carga emocional que impregna as nossas manifestações verbais e as nossas ações. Procurar identificar de maneira honesta inclinações, tendências, imperfeições, assim também como virtudes, conquistas intelectuais e morais. Delinear necessidades reais, estabelecendo um plano de como atendê-las sem lesar o próximo. E habituar-se a fazer um balanço das influências boas ou ruins exercidas pelo meio social. E esse meio social aqui é família, amigos e colegas de profissão, no qual estamos inseridos, não é verdade? Isso é muito importante. E para finalizar hoje a nossa reflexão, eu gostaria de trazer aqui, mais uma vez, uma parte do Livro dos Espíritos, muito interessante, e é uma orientação de um grande pensador, de um grande defensor do espiritismo, que é Santo Agostinho, né? E aí, dentre as suas orientações, que estão alocadas aqui no Livro dos Espíritos, na pergunta 919A, ele vai falar algumas ponderações que eu acho muito interessante a gente terminar a nossa live de hoje sobre esse assunto. Santo Agostinho faz a seguinte reflexão, abre aspas: "Fazei o que eu fazia quando vivi na Terra. Ao fim do dia, interrogava a minha consciência, passava revista ao que fizera e perguntava a mim mesmo se não faltara a algum dever. Se ninguém tivera motivo para de mim se queixar. Foi assim que cheguei a me conhecer e a ver que em mim precisava de reforma. Portanto, questionai-vos, interrogai-vos sobre o que tendes feito e com que objetivos agis em tais da circunstância. Se fizeste alguma coisa que censurarias ser feita a outrem, se praticastes alguma ação que não ousarias confessar. Pergunta ainda isto: se aprovesse a Deus chamar-te neste momento, teria que temer o olhar de alguém ao entrar no novo mundo dos espíritos, onde nada é oculto? Examinai o que podeis ter feito contra Deus, depois contra o vosso próximo e, finalmente, contra vós mesmos. As respostas acalmarão a vossa consciência ou indicarão um mal que precise ser curado, perdão. O conhecimento de si mesmo é, portanto, a chave do progresso individual. Mas direis, como pode alguém julgar-se a si mesmo? Quando estiverdes indecisos sobre o valor de uma das vossas ações, perguntais como a qualificaríeis se praticado por outra pessoa." Empatia, né? "Se a censurais, perdão, nos outros, ela não poderia ser mais legítima, caso fosseis o seu autor, pois Deus não usa de duas medidas da aplicação de sua justiça. Procurai também saber o que pensam os outros e não desprezei a opinião dos vossos inimigos, já que estes não têm interesse de disfarçar a verdade e Deus muitas vezes os coloca ao vosso lado como espelho, a fim de que sejais advertidos com mais franqueza do que faria um amigo." Ou seja, meus irmãos, devemos efetivamente colocar isto em prática. Se nós conseguirmos todas as noites fazermos essa grande reflexão de perguntar a nós mesmos: o que fiz hoje? Tenho algo a me arrepender?
fiz mal ao outro com o que não deveria, acho que aí sim seria a resposta melhor. Claro que estamos, às vezes, muito distantes dessa situação e devemos efetivamente sempre nos preocupar com isso, nos colocar no dia a dia a percorrer este caminho. Qual o caminho, meus irmãos? O caminho da verdade, o caminho do amor, o caminho da tolerância, o caminho do bem amar ao outro, o caminho de não reclamar daquilo que não precisamos e não temos que reclamar. Agradecer muito a oportunidade bendita do Pai da Vida de estarmos aqui neste momento encarnados, porque é justamente neste momento que mais precisamos. Nada, senhores, nada é por acaso. Deus sempre tem um motivo. E o motivo qual é? O seu amor. Este é o grande motivo. É esse amor que ele nos coloca, que nos brinda a todo momento e nos faz esse convite maravilhoso de vivermos. Somos nós, meus irmãos, que criamos as tempestades. Somos somente nós. Então peçamos ao Pai da Vida e à Mãe Maria que nos proteja durante toda o nosso percorrer da nossa vida e que possamos de fato estarmos sempre presentes aqui e agora a lutar pelo nosso melhor e pela nossa liberdade e pelo nosso bem-estar espiritual e carnal. Nós somos criados para sermos felizes acima de tudo. Falei demais, deixa eu chamar novamente a nossa irmã para que ela possa efetivamente fazer o encerramento de hoje. Muito obrigado, meus irmãos. Só mais um momentinho, por favor. Vamos ver se eu consigo chamar ela aqui novamente, se dá tudo certinho. Cadê aqui o underline? Vou te chamar. Mas... ai, não consegui chamar ela. Vamos aqui. Nancy, você tá aí? Nancy, você pode me dar um oi? Não tô conseguindo te achar. Só um minutinho, pessoal. Tinha que acontecer alguma coisa, né? Normal, só um momentinho. Só mais um minuto, pessoal, por favor. Deixa eu ver aqui. Ah, achei. Nossa. Vamos ver. Só um momento, pessoal. Vamos ver se ela vai entrar. Pessoal, não estou conseguindo achar ela aqui. Vamos ver se novamente eu consigo achar. Estou enviando solicitação novamente.
Opa, oi, Nancy. Pensei que tinha te perdido, viu? Eu estava Perdão, por tá demorando. aqui também, mas eu estava também nervosa. Falei, ai meu Deus, e agora? Faz parte, Vamos Nancy. lá. Você É com consegue me você. ver? Não, não estou conseguindo te ver, mas estou Mas conseguindo te ouvir me perfeitamente. ouvi. Tá ótimo, então tá perfeito. Vamos lá. Vamos preparar a nossa aguinha, né? Vamos para encerramento e vibrações. Convidamos a todos para cerrar os nossos olhos e percorrer mentalmente todo o espaço físico do lar, envolvendo uma luz intensa e radiante que vai higienizando todo o ambiente, deixando-o claro, brilhante e levemente perfumado. Que os irmãos espirituais presentes no nosso lar, que ainda não podem nos ajudar, sejam envoltos no nosso amor e num facho de luz sejam levados até a nossa casa de oração, onde serão amorosamente acolhidos pelos benfeitores espirituais. Vamos mentalizar as pessoas que convivem conosco sob o mesmo teto, também envoltas em muita luz, rogando ao Pai que a convivência seja fraterna e afável. Que possamos cultivar a paciência e a indulgência e que sempre sejamos gratos por tê-los como companheiros de jornada. Fluidos luminosos são projetados sobre o alto da nossa cabeça, iluminando o nosso cérebro, atuando nossos pensamentos para que sejam lúcidos, otimistas e repletos de fé e esperança. Esses fluidos curadores nos ajudam a vencer o pânico, a depressão, a culpa, as angústias, a insegurança e todos os pensamentos que nos afligem. Atuam nos nossos sentimentos, fortalecendo o auto-perdão e o perdão ao próximo. Nosso sistema nervoso irrigado de fluidos que nos trazem serenidade e bem-estar. Sentimos esses fluidos benfazejos projetados em todo o nosso organismo, nos proporcionando saúde, energia e bem-estar. Nossos frascos de água estão sendo agora fluidificados e neles estão sendo depositados os elementos necessários para o nosso refazimento. Gratos que estamos ao Pai da vida, vamos vibrar pelo nosso planeta, emitindo com a força do nosso pensamento uma luz muito intensa que envolve toda a Terra, transmitindo nosso amor fraterno a cada irmão de humanidade. Pelo nosso país e pelos seus dirigentes, que possam ser intuídos pelos espíritos de luz e governem com sabedoria e justiça. Que nosso amado Brasil seja iluminado pelo Evangelho do Cristo e que cada brasileiro se conscientize da importância de seu papel neste processo de regeneração pelo qual estamos passando. Pelo nosso A Caminho da Luz, que este farol intenso e luminoso se intensifique a cada dia, alimentando pelo amor que nutrimos por esta casa de luz que amorosamente nos acolhe. Que os laços que há muito unem a família A Caminho da Luz se estreitem mais e mais, especialmente neste momento de transição planetária que estamos atravessando. Pelos nossos familiares, que cada um deles seja amparado pelo Cristo Jesus e receba o que mais necessita, que seus lares sejam protegidos e abençoados. Que permaneçamos nesta sublime comunhão de almas que neste momento se estabeleceu nos dois planos da vida. Que assim seja, graças a Deus. Graças a Deus. Você pode fazer o Pai Nosso para nós? Vamos lá, vamos lá. Então, vamos levar a essa oração ao nosso Pai, querido Deus, para protegermos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada